Boa tarde, meus amigos que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos resolver mais uma questão do exame de suficiência, do segundo exame de suficiência de 2014. Mas antes eu peço que vocês cliquem aqui nesse link para estar inscrevendo-se no nosso canal no YouTube. Com apenas um clique, você vai ter acesso a muitas questões comentadas, material totalmente gratuito, para estar estudando para o exame de suficiência, estar se dando bem na carreira de técnico, de contador. Então é isso, compartilhe os vídeos nas redes sociais, dê um joinha e vamos juntos aí estudar para o exame de suficiência. Bom, a questão que a gente vai resolver hoje é uma questão bem recente, que caiu no segundo exame de suficiência de 2014, prova aí de bacharel em ciências contábeis. O assunto é operações com mercadorias. Foi a questão número 2. Vamos então resolver ela aí juntos. 2. Uma sociedade empresária apresentou as seguintes informações relacionadas às operações com mercadorias. Então aqui, né, ele dá informações, né, por exemplo, receita bruta com venda de mercadorias, seguro sobre mercadorias adquiridas no período, né, estoque inicial de mercadorias, entre outras informações, e do lado direito aqui tem os valores, né, correspondente a cada uma dessas informações. Em negrito diz aqui embaixo, considerando-se que o seguro e o frete sobre as mercadorias adquiridas no período foram pagos pela empresa compradora e desconsiderando os efeitos tributários das operações, é correto afirmar que o estoque final de mercadorias é de... Aí, como sempre, a gente tem aqui quatro alternativas, vai da letra A à letra D de dado, e a gente tem que estar encontrando a alternativa correta. Eu peço que vocês pausem o vídeo, tentem responder, em seguida eu vou estar mostrando a solução e como que se faz este exercício passo a passo para você nunca mais errar esse tipo de questão com operações com mercadorias. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder? Bom, para estar facilitando a resolução, coloquei do lado esquerdo o enunciado e do lado direito a resolução do exercício. Vamos resolver passo a passo ela aí juntos. Bom, o primeiro passo que a gente tem que fazer é saber que a gente está procurando o estoque final de mercadorias. E para estar encontrando o estoque final de mercadorias, a gente vai ter que estar eliminando duas informações a mais que o exercício deu para a gente. A primeira informação é a receita bruta com vendas de mercadorias, né? No valor de R$210.000, essa informação a gente não vai usar, você pode estar arriscando. E o abatimento sobre vendas aí no valor de R$1.500 também, você pode estar arriscando. E a gente vai fazer aqui uma tabelinha do lado direito, bem simples, né? Onde você vai estar adquirindo primeiro, né, a informação do estoque inicial no valor de R$35.000, né? Estoque inicial de mercadorias, R$35.000, você copia aqui, né? Depois você vai somar aí com compras, né, no valor de R$135.000. Depois você vai pegar ali o frete sobre compras e vai adicionar mais R$400. Depois mais seguro sobre compras, você vai adicionar mais R$300. Menos, né, devolução de compras, porque se você está devolvendo as compras, então você está tirando seu estoque, né? Então você vai diminuir, né, R$3.000, e menos o CMV, né, que é o custo da mercadoria vendida, no valor de R$140.000. Fazendo essa operação simples aqui, você vai encontrar o estoque final de mercadorias no valor de R$27.700. Portanto, aí gabarito letra D de dado. E a questão diz que os fretes e seguros foram pagos pela empresa compradora. Então, eles fazem parte do custo de aquisição de mercadoria. Tem que estar atento nessa informação, né, que a questão diz isso. Por isso que a gente está incluindo aqui o frete sobre compras e o seguro sobre compras, né? É muito importante estar incluindo esse valor de 300 aqui, né, de seguro sobre compras, e valor de 400 de frete sobre compras. Porque se você não colocasse essas informações, provavelmente você encontraria uma outra resposta, né? A banca então te induziria ao erro. Então, por isso que é importante ler essa informação aqui, né? Ó, considerando que o seguro e o frete sobre as mercadorias adquiridas no período foram pagos pela empresa compradora. Então, tem que estar considerando essa informação aqui, por isso que a gente somou ela aí juntos, né? É bem simples, então resolver a questão, a gente está apenas somando aí, né, estoque inicial, mais compras, mais frete sobre compras, mais seguro sobre compras, e diminuir, né, a devolução de compras e o custo da mercadoria vendida já chegará no valor do estoque final de mercadoria. Portanto, gabarito letra D de dado. Se ficou alguma dúvida, eu peço que vocês enviem um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, vou ter o maior prazer em respondê-las. E agora eu vou falar um pouquinho sobre o curso de contabilidade em apostilas em PDF que a gente está preparando para vocês. O curso de contabilidade, ele é dividido em 10 módulos com 890 páginas. Tem o curso de contabilidade e custos, que é 5 módulos com 294 páginas. E o curso de auditoria, que é 9 módulos com 536 páginas. Este curso, ele vai servir para o exame de suficiência, vai servir para concurso público. Tem várias questões ali comentadas passo a passo, muita teoria assim simplificada para você poder estar treinando aí na sua casa e estar ficando bom nessas matérias que o peso é muito grande. Qual que é o valor? O pacote 1, somente apostila de contabilidade, sai por R$20,00, um valor aí simbólico, né, que você pode estar ajudando o canal Contabilidade TV, e além de estar aprendendo muita coisa legal. O pacote 2 sai, né, por R$20,00 também, que é somente apostila de auditoria. O pacote 3, somente custo, sai por R$20,00. E se você quiser todas as apostilas, sai por apenas R$50,00. Como que você vai estar solicitando? Como que você vai estar comprando? Você vai mandar um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com e vai estar solicitando seu pacote. Em seguida, você receberá as instruções para poder fazer o depósito no banco. E ao depositar,
O dinheiro você vai estar recebendo as apostilas por e-mail. Então é tudo feito online de maneira bem rápida e objetiva. Muito obrigado que assistiu o vídeo e até a próxima aí, né? Deus abençoe, né? Tem que ter fé aí para poder estar sempre progredindo na carreira. Inscreva-se no nosso canal no YouTube com apenas um clique. Curta a nossa página no Facebook, dê um joinha e vamos junto aí rumo à correção da segunda prova do exame de suficiência de 2014 para no ano que vem, né, fazer bonito na prova. Valeu, galera. Aquele abraço. Fui!